Boa tarde. Esta é a série de lives do Estadão Economia em Quarentena. A gente está conversando aqui várias vezes por semana com empresários, com executivos, que estão falando sobre como que é enfrentar essa crise gerada pela pandemia de coronavírus, que é uma crise global e é uma crise sem precedentes. O nosso convidado de hoje é o Otávio de Lazari, presidente do Bradesco. Com a gente aqui está a minha colega do Estadão, Mônica Scaramuzzo. Boa tarde a todos, primeiro de tudo. Boa tarde, Lazari, obrigada por participar da nossa live. Eu queria começar perguntando sobre... Há uma grande crítica ainda aos bancos sobre o represamento de liberação de crédito, sobretudo para as pequenas e médias empresas, que dizem que esse dinheiro não chega na ponta. Procede? Mônica, muito boa tarde a você, ao Fernando, a todos os nossos amigos e colegas do Estadão, ao Chico, meu amigo de tanto tempo, e a todos os nossos ouvintes, é um prazer e uma honra para nós do Bradesco estarmos aqui com vocês hoje. Muito obrigado pelo convite. Bom, Mônica, entrando nessa pergunta que você nos fez, eu diria para você, de bate-pronto, que não é verdade. Para que você tenha uma ideia, nos últimos... Vamos pegar do dia 1º de março para cá, os compulsórios liberados pelo Banco Central para o Bradesco somaram cerca de 23 bilhões de reais. E nesse mesmo período, o Bradesco fez 34 bilhões de operações novas, ou seja, muito mais do que aquilo que o Banco Central liberou de recursos. Então, os recursos, sim, estão chegando à ponta, nós estamos fazendo várias operações, atendendo as operações de folhas de pagamento, prorrogação de contratos. O que aconteceu de verdade, Mônica, é que logo no começo, eu diria uns 12, 15 dias atrás, houve uma busca desenfreada por liquidez ou por melhorar os seus balanços, principalmente das grandes empresas, mega empresas, que eu mais ou menos comparo isso àquela pessoa que entrou logo no começo dentro do supermercado e queria comprar 100 litros de álcool gel, sendo que ela não teria nenhuma necessidade. Então, houve, de fato, uma busca muito incessante. Para que você tenha uma ideia, nós recebemos no Bradesco por dia 2 bilhões de tickets de operações do banco de atacado. Teve dias que nós chegamos a receber 20 bilhões. Mas isso durou 3 dias, já voltou ao normal. E naquele momento, só para enfatizar, nós do Bradesco entendemos que não deveríamos liberar toda a liquidez para essas grandes empresas, porque nós temos o pequeno empresário para atender, o micro empresário para atender, a média empresa para atender, principalmente elas que precisam de recursos para fazer a folha de pagamento, pagar seus fornecedores, diferentemente de uma empresa muito grande que tem uma estrutura de balanço que comporta alguma liquidez adicional. Então, foi isso que aconteceu, mas foi só 3 dias, já passou, já voltou ao normal e nós estamos operando em linhas normais de crédito com os nossos clientes. Ô Lazari, eu queria te fazer uma pergunta sobre pequenas e médias empresas, que é justamente o ponto que é onde o governo fez a MP para financiar as folhas de pagamento dessas empresas. As empresas também estão falando que está um pouco difícil. Você acha que, nesse momento, os bancos devem aplicar as mesmas regras que tinham para liberar esse empréstimo de antes, ou tem que ser um pouco mais complacente para que as empresas consigam, pelo menos, sobreviver no curto prazo? Ótimo, ótima pergunta. Quando nós conversamos com o Banco Central, e o Roberto Campos até melhorou a ideia, ele foi muito pragmático, rápido para que a gente conseguisse fazer isso, e no mesmo objetivo, o BNDES com o Montesano, se identificou que nós deveríamos atingir primeiro as empresas que faturam acima de 360 mil por ano até 10 milhões de reais. Nós, rapidamente, e aí eu falo não só em nome do Bradesco, mas falo em nome dos três bancos, Bradesco, Itaú e Santander, que capitaneou esse processo todo. No Bradesco, para que você tenha uma ideia, nós temos 54 mil empresas que fazem folhas de pagamento com a gente, que está enquadrada nesse range de faturamento de 360 a 10 milhões de reais, que envolve mais ou menos 1 milhão e 400 mil pessoas, ou seja, salariados. E fizemos uma pré-aprovação desse crédito. E uma das nossas preocupações é, olha, esse crédito ele tem parte de garantia do governo e parte de garantia nossa. Portanto, nós temos que ter um pouco mais de
apetite para fazer esses créditos. Portanto, 92% das folhas de pagamento que o Bradesco paga, nós colocamos o crédito pré-aprovado para o empreendedor, para o empresário, no seu site, lá no site do Net Empresa, que é onde a gente faz as folhas de pagamento. Então, 92% foi aprovado. Poderemos ter problemas? Poderemos, mas é um risco que a gente calculou, é um risco que a gente sabia que poderia tomar. Então, eu diria hoje para você que das 54 mil empresas, mais ou menos 6 a 7 mil empresas já tomaram esse crédito. E nós conversamos com outras que ainda não tomaram, é porque a folha de pagamento é mais para o final do mês, eles devem tomar no final do mês, e outras tantas vão deixar para tomar o mês que vem, porque lembra-se sempre que são 2 meses, abril e maio. E outras tantas, porque tinha um pouquinho de caixa, elas preferiram tomar somente no mês que vem. Então, esse processo foi muito rápido, foi muito ágil e muito parceiro das empresas clientes dos bancos para que a gente pudesse atender nesse momento de maior dificuldade. Lazari, a gente queria entender um pouco como que fica, então, o pacote de ajuda para empresas de capital intensivo, né? Os bancos privados estão discutindo aí uma ação junto com o BNDES, né, para dar suporte a essas empresas, porque além do setor aéreo, né, uma preocupação com as empresas voltadas à empresa de energia, siderurgia e montadoras que passam por uma dificuldade nesse momento e o pacote e o governo não tem pacotes específicos para ela. Como que está a ação coordenada dos bancos para ajudar esse tipo de empresa? Mônica, a primeira atitude que foi tomada foi a gente atender um espectro maior de empresas, porque essas empresas a gente precisava atender, vamos dizer assim, de uma maneira mais padronizada. Foi o que fizemos com aquelas empresas que faturam de 320 a 10 milhões. As empresas que faturam abaixo de 320 mil, essas empresas, muitas delas têm conta na Caixa Econômica, no Banco do Brasil e também no Bradesco, Itaú, Santander e outros bancos, etc. Então, essas empresas nós estamos atendendo dentro das linhas normais que nós temos lá dentro do nosso banco, e tanto o governo como os bancos públicos estão tomando medidas para atender essas empresas. Bom, então, nesse quadro, eu diria que o espectro global ele está atendido. Todavia, nós temos agora situações pontuais, que foi o que você comentou, que uma solução absolutamente igual para todas não serve, porque cada setor tem a sua dificuldade, tem a sua característica. Então, nós, conversando com o governo, isso está em discussão, já montamos grupos de trabalho com o pessoal do BNDES, com o Montezano, com o Roberto Campos, com o Ministério da Economia, e o que está sendo feito? Estudado cada segmento em si. Então, para as elétricas, por exemplo, que você citou, a solução para ela está muito bem encaminhada, eu acredito que se não sair essa semana, semana que vem, a solução está completa para o setor elétrico. Quando a gente fala de automobilístico, também a solução já bastante bem encaminhada. Então, para cada setor, e aí nós vamos falar de varejo, não comida, né, um outro tipo de varejo, móveis, eletrodomésticos, talvez shopping center, enfim, outros segmentos de mercado, são linhas específicas com finalidades específicas para que a gente possa atender, porque os valores são muito maiores, né? Quando você fala, talvez, de 40 bilhões para atender o espectro dessas empresas menores, resolve. Agora, 40 bilhões, às vezes, para uma aérea não vai ser solução. Então, vão ter que ser soluções combinadas. Combinadas em que sentido, Mônica? Vão atuar conjuntamente o poder público, o Ministério da Economia, através do BNDES, e também os bancos privados, dividindo riscos, dividindo carências, fazendo avaliação dos riscos de crédito de cada cliente, mas não numa condição... Eu entendo que não deverá ser uma condição tão privilegiada quanto foi dado para as empresas menores, porque elas têm maior problema de caixa. Então, essas empresas deverão ser atendidas com soluções de mercado, com taxa menor, com spread um pouco menor, mas não uma operação sem spread, como foi atendida, por exemplo, as empresas menores. Otávio, e a gente está vivendo ontem, o FMI divulgou que está prevendo aí uma queda de 5,3% para o PIB brasileiro. Se confirmar, a gente volta ao patamar da economia de 2010. O Brasil é a casa do Bradesco. 100% do Bradesco está aqui. O que vocês podem fazer e como que vocês estão vendo? Você acha que chega a 5,3% mesmo? Você acha que a gente pode fazer alguma coisa para que não chegue? Como você está vendo essa situação mais macro?
Fernando, de fato, o FMI fez essa projeção. Eu acho que é prematuro a gente fazer uma avaliação dessa, porque ela pode ser minorada na medida em que a extensão da crise que a gente esteja vivendo ela seja maior ou menor, ou como ela pode ser maior até do que isso. Os nossos economistas, há cerca de 15 dias, 20 dias atrás, falaram de uma queda de PIB de 1%. Eu até pedi desculpa para eles, porque na minha cabeça essa queda já deve ser perto de 4%, de 3% a 4%. Então é muito difícil a gente fazer qualquer prognóstico agora, porque na verdade a gente estaria fazendo um exercício de achismo, porque vai depender muito da extensão, do quanto tempo a gente vai ter que ficar as empresas fechadas ou trabalhando de forma mais em menor intensidade. Então, e quanto tempo a gente vai ter uma solução para esse problema, seja através de vacina, seja através de remédio. Mas eu também digo para você que a economia brasileira ela é muito pulverizada, ela tem N setores de atuação, como você citou, aéreo, siderurgia, minério, varejo, shopping center, micro e pequena empresa, turismo. A gente tem uma economia extremamente pulverizada. O empresário brasileiro e até as pessoas físicas são um pouco alavancados se a gente comparar com a média mundial. Então, certamente, quando passar, a gente tiver uma solução para isso que a gente está vivendo hoje, que de fato é uma situação muito preocupante, eu entendo que a economia brasileira tem uma capacidade de recuperação um pouco melhor que as outras economias do mundo, exceto algumas grandes economias mundiais. Mas é fato que todo mundo vai sofrer. O quanto vai sofrer, quão grande vai ser essa dor, a gente ainda não sabe dizer. Mas nós estamos muito convictos, e nós, do Bradesco, temos absoluta convicção. Nós vamos ter, estamos fazendo tudo o que é necessário para, de alguma maneira, ajudar o empresariado brasileiro, ajudar as empresas brasileiras para que elas consigam se recuperar. Seja prorrogando as suas operações de crédito, seja reorganizando financeiramente as suas operações de crédito, porque a gente tem que entender que algumas empresas e algumas pessoas físicas, não basta a gente prorrogar 60 dias a parcela de vencimento, que não vai resolver. Ela vai precisar de uma reorganização financeira dos seus débitos, um pouco de carência, um prazo mais alongado para que ela possa ter a condição necessária para repagar as suas operações. Agora, uma coisa tem que ficar clara, claríssima. Muitas pessoas, eu tenho ouvido muito ativismo, muito populismo, dizer não tem que se pagar mais nada, vamos deixar de pagar. 6 meses ninguém paga mais nada, nenhuma empresa paga mais nada, ninguém paga mais aluguel. Nós não podemos entrar nessa cena. Não podemos. O Brasil e as pessoas são muito mais importantes do que qualquer ativismo. Quando uma pessoa deixa de pagar, necessariamente outra deixará de receber. E se ela deixar de receber, ela vai estar impedida ou impossibilitada de pagar aquelas pessoas que dependem dela. Então, aqueles que têm condição de pagar, que têm fluxo de caixa, que têm um pouco de reserva, as pessoas têm que pagar, sim, as suas contas de água, luz, telefone, bancos, todo tipo de dívida que ela tiver. Tem que pagar, sim, para que a economia possa continuar girando de uma forma mais lenta, mas que ela continua girando. Quem não tiver condição de pagar, vai procurar o dono do imóvel que está alocado para tentar negociar com ele, vai procurar os seus bancos para negociar os seus débitos, vai procurar o seu credor para tentar parcelar esses débitos, mas é muito importante que o respeito aos contratos, o respeito a uma economia de pessoas com caráter seja respeitado para que essa economia, com toda a dificuldade que a gente está vivendo, ela possa continuar virando de uma forma mais lenta, mais gradual, mais devagar, mas que ela continue existindo para que não se instale o caos e o anarquismo no Brasil, que é o que a gente, nenhum de nós, queremos. Lazari, tem uma parte do governo, uma ala do governo, que defende uma mão mais pesada do Estado para depois dessa crise, né, para promover a expansão. Isso vai contra a teoria liberal. Como que o senhor avalia essa questão? O governo deve interferir mais para que a retomada seja mais rápida? Mônica, veja, a gente, 2020 teve um crescimento, 2019 tivemos um crescimento baixo, mas os 2 primeiros meses desse ano, a gente tem que reconhecer
que a economia estava tomando uma recuperação importante. As previsões de crescimento de PIB já estavam em 2%, algumas casas falando até um pouco mais do que isso. Então, o que a gente pode notar é que, infelizmente, nós estávamos vivendo um momento de crescimento da nossa economia dentro dos padrões que preservam a economia brasileira, mas, infelizmente, a gente foi pego de forma repentina e surpreendente por esse inimigo comum que o mundo inteiro, que o planeta inteiro hoje tem. Bom, o nosso Estado ele tem uma limitação daquilo que ele pode fazer. Nós não podemos esquecer que, com a reforma da Previdência, que é algo que a gente almeja há muito tempo, a economia estimada era de 800 bilhões em 10 anos. Certamente, com essas ações que já foram tomadas, o gasto fiscal por conta do Covid ele já bateu perto dos 800 bilhões de reais. Então, quer dizer, todo aquele esforço da reforma da Previdência ele está sendo gasto agora com o Covid e certamente será gasto um pouco mais. Então, eu entendo que, na medida que for se recuperando, acho que alguns setores, a própria economia vai criar condições para que esses setores se recuperem, a economia recupere, e é onde o governo puder, de fato, auxiliar, respeitando e sempre observando com muito critério, com muito rigor, esse teto fiscal, o endividamento do Estado brasileiro, porque, no final das contas, quem paga essa conta somos nós, contribuintes, ele também deve ser observado. Mas, como eu disse, a dinâmica da economia brasileira ela é muito importante, ela é muito diversificada. Então, eu acho que isso vai ser um handicap favorável para o Brasil na hora da gente sair dessa crise que está vivendo e buscar recuperação. Mônica, nós não queremos crescer a taxas chinesas do passado, 10%, 12%, 14%, 16%. Nós não temos economia e não temos estrutura, infraestrutura, melhor dizendo, para que a gente suporte um crescimento desse tamanho. Mas crescer 3%, 4% todo ano por um longo período de tempo, eu acho que era aquilo que estava começando a acontecer agora em 2020 e, infelizmente, a gente foi pego de surpresa com esse vírus que a gente está vivendo. Otávio, eu queria voltar para o negócio que você falou das pessoas, de repente, não quererem pagar a conta, essa coisa meio anárquica, que cada um está querendo fazer a coisa de um jeito. Você não acha que a falta de uma voz unida sobre como combater o coronavírus, a gente vê o governo federal falando uma coisa, o governo estadual falando outra, isso atrapalha, isso leva a isso de uma certa maneira? Não, eu acho que sim, e tem dois aspectos, a gente sempre tem que olhar as coisas por dois prismas importantes. Eu entendo isso que a gente está vivendo é algo da biologia, do organismo, é algo que não tem nada a ver com a economia, que não tem nada a ver com o setor econômico produtivo em si. Nós estamos falando de um problema de vida, né? Muita gente diz que isso é uma crise de saúde, eu digo para você que isso é uma crise de sobrevivência. Nós estamos preocupados agora, eu, você, Mônica, todos que estão nos ouvindo, nós estamos preocupados em cuidar das nossas vidas, das nossas famílias, para que a gente possa superar tudo isso que a gente está vivendo agora. Então, dito isso, eu entendo que existe uma preocupação e eu confio muito no cientista, no médico, nos pesquisadores, nas pessoas que foram treinadas, que estudaram muito para poder combater um inimigo como esse que a gente nunca viu, que é sem precedente na história da humanidade recente, né? Quando teve peste negra ou a gripe espanhola, a gente não tinha os recursos que a gente tem hoje. Mas você vê que mesmo com todos os esforços, essa crise orgânica, que eu diria mais orgânica, biológica, que a gente está vivendo por conta de um risco de vida que a gente está sofrendo, a gente tem que entender e respeitar a opinião dessas pessoas. Nós precisamos tentar, ao máximo, achatar essa curva, como o próprio Ministério da Saúde, ou a OMS diz, achatar essa curva para que não haja um colapso do sistema de saúde brasileiro e mundial, como a gente está vendo acontecer em alguns países. Então, sobre esse aspecto, a gente tem que respeitar a ciência, porque é ela que tem o melhor entendimento para poder combater e descobrir qual é a arma que a gente vai usar para combater esse inimigo que é comum a todos. E, de um outro aspecto, a gente também entende a preocupação das pessoas continuarem empregadas, da economia continuar andando mesmo em uma velocidade menor. Então, existem preocupações que são legítimas, qualquer que seja o olhar que a gente possa ter agora.
Mas eu vejo nas nossas agências, nós temos 4.700 agências espalhadas pelo Brasil inteiro. Então, o remédio que tem que se adotar em São Paulo, onde ele está muito mais latente, o problema, ele é muito diferente de Caculé, lá no norte da Bahia, que lá não tem nenhum caso de coronavírus. O hospital que tem lá tem 2, 3 leitos de UTI. Se precisasse acontecer alguma coisa, ele vai ter como atender. E a vida lá continua andando normal. As pessoas não têm ninguém infectado, as pessoas continuam trabalhando. Então, a gente tem que ter essa sabedoria, esse equilíbrio, para a gente entender aonde a gente tem que ser mais incisivo por conta do quadro que a gente está vivendo, nos outros lugares onde a gente pode trabalhar de uma forma segura. Eu entendo perfeitamente o conflito, mas a gente agora não é a hora de conflito. Agora é a hora de entendimento, de serenidade, para que a gente possa endereçar as melhores soluções nos mais diferentes cenários que a gente está vivendo agora. Lazar, e em relação... Assim, a gente está vivendo uma crise aí sem precedentes, não temos ideia de quando vamos sair dela, mas muitas empresas, né, estão em dificuldades. Você vê um movimento maior de empresas entrando em recuperação judicial ou falindo, assim como tivemos na recessão de... recente? 2008, 2016. Não, Mônica, ainda é muito cedo para a gente dizer isso, quer dizer, esse movimento não está acontecendo ainda. Ele deverá se agravar? Deverá, sim. Ele vai se agravar, dependendo, inclusive, do tempo e da extensão, do quão longa seja essa cauda que a gente vai enfrentar dessa crise do Covid. Mas, por enquanto, como nós estamos falando de 30 dias, talvez 40 dias, de uma crise mais severa, ainda a gente não observa esse tipo de comportamento. Por isso é que é importante que as empresas que tiverem maior dificuldade procurem os seus bancos para que a gente possa conjuntamente conversar, para que a gente entenda qual é o problema que está vivendo e tentar reorganizar financeiramente a vida dessa empresa. Nenhum banco tem interesse que uma empresa quebre ou que alguém deixe de pagar. Esse é o pior cenário para qualquer um de nós, porque, na verdade, nós estamos trabalhando com o dinheiro do aplicador e emprestando para as pessoas que precisam tomar dinheiro. Então, os bancos são os maiores interessados em reorganizar a vida financeira dessa pessoa para dar condições, dessa pessoa, dessa empresa, né? Para dar condições para que, passando isso que a gente está vivendo, eles consigam se recuperar, manter os empregos, as pessoas continuem conseguindo consumir, comer, beber, vestir, morar, para que o flagelo, né, a dúvida, a dor na população brasileira seja muito menor do que a que provavelmente ou possivelmente a gente possa enfrentar para frente. Mas aí eu tenho duas perguntas de tecnologia para você. Já antes da crise, a gente tinha conversado, você tinha me falado que mais de 90% das operações do Bradesco já estão sendo feitas remotamente, muitas vezes pelo celular. Eu queria entender, você acha que isso vai crescer, que cada vez menos a gente vai usar menos o dinheiro, a gente vai sair mais virtual dessa crise, o dinheiro vai ficar muito menos físico ainda? Ah, eu não tenho dúvida nenhuma disso. Quer dizer, se 90% das nossas transações já eram feitas via mobile ou internet. Hoje está em 94%, quer dizer, já houve um crescimento disso, quer dizer, não dá para fazer mais porque tem transação que ainda precisa de um contato ou uma autenticação, alguma coisa desse tipo, mas a tendência ela é inevitável. Olha, Fernando, eu lembro que o ano passado a gente começou a testar o trabalho remoto, o home office, né, como todos nós estamos fazendo agora, no banco, e a gente foi muito resistente, conservador, fizemos um teste com 100 pessoas, depois mais 100, depois mais 100, chegamos a 300 e a gente ficava cheio de dedos, preocupado, será que vai funcionar? E aí um ser que a gente não controla, né, um micro-organismo que a gente não controla, um vírus, fez com que a gente mudasse tudo isso da noite para o dia. Quer dizer, hoje 92% do quadro do banco, tirando a agência, só o quadro do banco, são perto de 50 mil funcionários, 92% estão trabalhando dentro de casa. Para você ter uma ideia, por exemplo, as centrais de atendimento, que seria inimaginável, você tem aquele monte de pontos de atendimento, os PAs,
Hoje, 78% das pessoas estão trabalhando no autoatendimento, no central de atendimento, dentro das suas casas. Então, nós tivemos que nos reinventar de uma maneira muito rápida, muito célere, para poder colocar as pessoas em isolamento social. E nas agências, que é o ponto mais difícil, até porque o serviço bancário foi considerado um serviço essencial. Então, veja a importância dos bancos, sabe? Eu acho que esse é um ponto que a gente tem que ressaltar também, e eu vejo a imprensa americana colocando isso de uma forma muito clara. Eu li os vários jornais hoje de uma forma muito clara, né? Diferentemente do que em 2008, que os bancos foram causadores da crise, hoje os bancos são parte da solução dessa crise que a gente está vivendo. E, portanto, havendo um respeito muito grande pelo setor financeiro nos Estados Unidos, da importância que eles terão para a recuperação da economia americana. E eu trago isso para o cenário nacional, da importância que nós, bancos, e não só nós, bancos, enquanto bancários, mas nós, bancos, enquanto seres humanos, agentes de transformação da sociedade, o quanto a gente vai precisar ajudar e ser parte importante da solução desse problema que está encaminhando. Então, hoje as agências têm 50% do seu quadro, do Bradesco, nenhuma agência fechada, 50% do seu quadro trabalhando de segunda a sexta. Na sexta-feira entra a equipe de higienização, limpa profundamente a agência, sábado e domingo a agência respira, na outra segunda-feira entra a nova equipe, os outros 50% entra trabalhando e esses 50 que estavam trabalhando essa semana vão trabalhar em casa. Então, para mim, são verdadeiros heróis, como são o pessoal de saúde, o pessoal, os lixeiros, as pessoas que estão atendendo, que dependem de saúde pública, porque eles estão na linha de frente, atendendo os clientes, cuidando das pessoas. Esse pagamento de R$600 aí de ajuda emergencial que o governo está fazendo, são mais de 20 milhões de pessoas que vão receber pagamento. E como é que ela vai receber? Como é que os aposentados vão receber se não tiver agência bancária para poder atender o cartão, o caixa eletrônico? Então, eu quero aqui até fazer um registro especial aí desses heróis que trabalham lá na ponta e aí dos meus funcionários que trabalham nas agências, o trabalho denodado, dedicado que eles estão fazendo, sabendo dos riscos que estão correndo, mas estão lá trabalhando e fazendo o melhor atendimento para o nosso cliente. Lazari, assim, o Bradesco, o Itaú, o Santander fizeram uma ação conjunta aí de doações, né, para hospital de campanha, compra de material de saúde, né? E nessa semana o Itaú anunciou mais uma ação e reuniu um grupo de notáveis para doar 1 bilhão para a saúde. Como que o Bradesco está ajudando nesse momento crítico? Mônica, logo que começou toda essa situação, nós ligamos para o Ministério da Saúde para perguntar como é que a gente poderia ajudar. E a resposta que eu tive imediata foi: Otávio, a gente não precisa de dinheiro neste momento. O dinheiro não é o mais importante. Eu preciso que vocês usem o contato internacional que vocês têm, a rede de pessoas, de relacionamento que vocês têm no mundo inteiro, para conseguir para a gente os testes, conseguir para o Ministério da Saúde os tomógrafos, conseguir os respiradores, os monitores, porque isto é que é importante. Não adianta eu ter 100 milhões de dólares, mas eu não ter os testes para comprar. Então, foi aí, e aí uma atitude inédita, você na tua vida, e o Fernando tenho certeza que na vida dele nunca, e nem eu na minha, vimos os três maiores bancos privados brasileiros, Bradesco, Itaú e Santander, que somos concorrentes sim, mas não somos adversários, nos juntamos, nos unimos e fomos, com a ajuda da Vale, por exemplo, que foi uma parceria importante, até a China, e conseguimos, pela logística que a Vale tem na China e pelo relacionamento que nós temos lá, conseguimos comprar 5 milhões de testes e doar para o Ministério da Saúde. Conseguimos, através da Siemens, que nós temos um relacionamento de longa data. Eu, no comecinho da minha carreira, fui gerente de um posto de serviço dentro da Siemens, então tenho um relacionamento de mais de 30 anos com esse pessoal. Conseguimos comprar 30 tomógrafos, que são extremamente importantes, doamos para o Ministério da Saúde. Conseguimos respiradores e monitores também com esse relacionamento que nós temos, dividimos a conta também e entregamos para o Ministério da Saúde. E outras ações que a gente viu, o Hospital de Campanha, aí no caso do Rio de Janeiro, a Bradesco Seguros está fazendo esse Hospital de Campanha no Rio de Janeiro. O Bradesco ontem fez uma doação de mais de 100 mil cestas básicas para o governo aqui de São Paulo.
hospital da Universidade Federal do Rio de Janeiro, estamos ajudando, enfim, uma série de outras, as máscaras, né, fizemos uma doação conjunta de 50 milhões de reais através de uma entidade para que o dinheiro fosse para as micro e pequenas empresas, para elas se reinventarem, produzirem máscaras, distribuírem nas secretarias de saúde dos municípios ou para a população, para que ela possa usar a máscara, mantendo o emprego nessas empresas, que é tão importante. Então, uma série de ações conjuntas que a gente fez e outras ações isoladas, como essa do Itaú fez, dessa doação de R$1 bilhão através da Fundação Itaú, que eu acho um trabalho importante, parabenizo o Itaú, a Fundação Itaú, o Cândido, o Roberto, o Pedro, pelo trabalho excepcional que eles estão fazendo, e eu acho que isso é importante. A sociedade brasileira está tomando uma nova consciência. Lógico que não foi no amor, está sendo na dor, mas está tomando uma consciência importante de solidariedade. E isto tem que ser estruturante no nosso país. Assim como a Fundação Bradesco, desde 1956, investe R$650 milhões por ano para manter 100 mil crianças pobres com ensino, com médico, dentista, mas isso tem que ser não uma atitude isolada, isso tem que ser uma atitude estruturante no nosso país para que a gente possa recuperar a saúde pública, a educação, o ensino, enfim, todas as áreas que são carentes no nosso país. Nos últimos 10 anos, a Fundação Bradesco investiu 7 bilhões e meio de reais nas escolas, que são mais de 40 no Brasil inteiro. Então, eu acho que esta mudança de comportamento da população brasileira, eu diria da população mundial, que ela seja, de fato, estruturante para que a gente mude o nosso patamar quando a gente fala de solidariedade, de ajudar o próximo, de ajudar as pessoas e de dar conforto e oportunidade para os mais carentes. Muito bom. Queria agradecer a presença do Lazari aqui na nossa live Economia em Quarentena. Amanhã a gente tem outra live às 14 horas com o Walter Schalka, presidente da Suzano. E, por enquanto, vamos debatendo e vamos ver o que fazer pela nossa economia. Lazari, muito obrigado. Mônica, muito obrigado. Obrigada, boa tarde, Lazari. Obrigada pela entrevista. Mônica, muito obrigado pela atenção de vocês, pela atenção das pessoas que estão nos assistindo, a você, Fernando, a todo o grupo, pelo carinho, pela amizade, pelo relacionamento que a gente tem de longo prazo. Desejo a vocês muita saúde, se cuidem e que todos os brasileiros, cada um se cuide e cuide do seu próximo e certamente, se Deus quiser e há de querer, a gente vai sair dessa situação rapidamente. Muito obrigado, um grande abraço a todos.